Legais que aconteceram no mundo dos automóveis, o começo do século 21 também teve a sua parcela de coisas estranhas e nem tão bacanas acontecendo, como por exemplo foi a era que marcou o começo do fim do câmbio manual, foi também a era que começou o grande inchaço dos automóveis, que ficaram cada vez maiores, mais pesados, seja por razões de regulamentação, seja por um estranho gosto que começou a aparecer na cabeça dos clientes com pouca cultura que começaram a comprar carros por metro quadrado. Mas foi mais ou menos nessa época que a BMW viu e resolveu um problema que eles mesmos estavam criando. Nessa época eles pegaram a menor plataforma que eles tinham, que era a plataforma do Série 1 de primeira geração, que inclusive compartilhava aí boa parte dos componentes mecânicos e eletrônicos com a plataforma da Série 3, e nessa plataforma bem pequena colocaram o motor mais potente, na configuração mais potente do N54, que era a do Z4, com 340 cavalos. Câmbio, única opção manual de 6 marchas, diferencial traseiro com deslizamento limitado, bitolas dianteiras 74mm mais larga, traseira 46mm mais larga e, lógico, a calibragem de suspensão e freios redimensionados que você espera de um BMW M. Nascia então o BMW Série 1 M Coupé, mais conhecido aí como um M entre os aficionados. Projeto excelente, uma base excelente para você fazer um projeto tanto para você acelerar a velocidade final quanto, especialmente talvez, um projeto de track day, justamente porque a gente tem um carro que já nasce mais ou menos 100 kg mais leve que o M3 da mesma época, o E92, e o principal, entre eixos 10 centímetros mais curto, que faz esse carro aqui uma inércia polar muito menor do que o M3. E esse aqui é o projeto que justamente vai aí nessa direção, nessa pegada aí de rua barra track day do meu xará, ou semi-xará, Juliano. Bom. Mestre, muita água passou embaixo dessa ponte até a gente chegar nessa configuração. Passou aqui, muita coisa. Deixa eu abrir o capô pra você conseguir mostrar o diferencial. Antes da gente entrar nesse histórico todo, que tem bastante coisa que aconteceu até chegar nesse setup aqui, vamos entender exatamente do que a gente tá falando hoje, né? N54, originalmente, biturbo, né? Agora a gente tem a configuração aí com uma turbina só. Com uma turbina só, né? Que me resolveu tudo. Não só a questão de curva de torque, de potência, entrega de potência, mas me sanou de todos os problemas que eu sofria com as duas turbinas. Agora, quando você fez essa troca aqui, você estava procurando o que exatamente? Você estava querendo mais potência, uma pressão maior? Eu queria um carro mais rápido, né? Porque assim, eu praticamente mantive os números que eu tinha no setup antigo, só que o carro ficou muito mais eficiente, o carro ficou muito mais rápido, eu abuso muito menos do conjunto de ignição do carro, pneu traciona muito mais, então tem muito menos desgaste, embreagem, transmissão, então, assim, né? Eu quis deixar o projeto eficiente, porque eu tinha um carro com muita força que eu não conseguia despejar no chão. Entendi.
Porque justamente esse conceito já dos motores modernos, né? Pegada mais downsize, às vezes é um projeto já relativamente antigo, ele já tem todo esse conceito de motor downsize e uma entrega de torque muito forte em rotação bem mais baixa, né? Exatamente. Aí aqui você ganha um comportamento linear, né? Eu ganho um comportamento linear e engraçado que assim, o pessoal sempre comenta, né? Pô, mas você colocou uma turbina muito grande e abaixa, porque o carro biturbo, ele acende muito cedo. Assim, muito, muito cedo. As duas turbinas, elas rodam simultaneamente, não tem essa, né, de uma turbina para baixo, uma para alta, elas rodam por igual. Só que o carro acende muito cedo. Agora, cara, com o carro acendendo, né, de alta, ele tem muito fôlego embaixo também. Então, é assim, na verdade é uma 130, né, aspirada praticamente. Sim. E aí a hora que começa a entrar um pouquinho de vento, o carro se comporta assim perfeitamente com esse setup. Detalha pra gente aí o melhor dos componentes, então. Começa pela parte da turbina aí e vamos descendo. Tá. Bom, esse carro tem um kit que chama Dock Race, é um kit americano, ele é inteiro importado, não tem nenhuma peça nacional na parte de turbina. Então, turbina é uma Precision, uma 6266. Ela tem rotor 66mm e eixo, né? 62, por isso 6266, falei ao contrário. Aí é parte de coletor inteiro dimensionado, é um coletor, na verdade ela é pulsativa, então ela tem 3 e 3, né? É um coletor V-band. Por isso também é o enchimento embaixo, acende, mesmo exato, sendo single. E por isso também que, mesmo sendo single, ela acende muito bem, ela tem uma pegada muito boa de baixo. Aí parte de ignição, esse carro tem bicos originais, aí tem vela 2 graus mais frio, mas também não tem uma alteração muito grande. Ela tem uma bobina de plasma, assim, eu já comprei o carro com essas bobinas e nunca tive problema, e é um calcanhar aí 254, aquele BBB, né, bico, bomba e bobina, mas bobina eu nunca tive problema aqui. Bicos originais, bomba de alta, tem uma bomba de alta também original, mas é tudo novo. Esse carro, assim, o pessoal comenta, pô, troquei os bicos e o carro ainda tá dando pau. Eu falo, meu, isso aqui é loteria. Tem que ter tudo novinho, bonitinho, que, assim, até bico original, quase que tudo original, costuma dar problema. Então, é... Em termos construtivos, o projeto é muito bom, mas os agregados... Os agregados, os periféricos do N54, infelizmente, deixam a desejar muito, muito. Entendi. Por isso que o carro originou, né, esse nome 99 Problems, que o carro, assim, já tive todos os problemas que você pode imaginar com os periféricos desse carro. Era o Chaves, todos, né? Você pegava uma coisa e deixava cair outra. Cara, né? E carro nunca ficava com tudo e na era mão, sempre, né, assim, tipo, eu ficava mó feliz, aí eu saía com o carro, bum, eu dava algum B.O. Eu falava, pô, não é possível, vou vender. Aí o pessoal, não, calma, calma. Aí virou o que virou, graças a Deus. E a parte de alimentação, então, tá original? A parte de alimentação original, motor inteiro original, pistão, biela, o motor é lacrado, nunca abriu, não pretendo nunca abrir, nunca sair daí, tomara a Deus que ele fique encaixadinho aí. Mas não tem bico suplementar, não tem WMI, roda na Podium. Pra não mentir, tem uma misturinha bem baixinha de álcool, só pra corrigir um pouquinho de ponto e só, cara. O carro é 100% original a parte de motor. Que mais que a gente tem aí de acessório? Pô, tem um intercooler. Tem um intercooler grande, aí tem, né, a parte de charge pipe, que é toda a pressurização com uma válvula lateral, mas assim, é bem, bem, bem original. Você tá rodando com quanto de pressão hoje? Eu rodo com 1,6 kg. 1,6 kg. E aí isso te rendeu quanto aí? Te me rendeu uma potência boa, cara. Veio 550 de roda no dyno, né? 547. E o que eu mais gosto, cara, um torque assim, relativamente baixo. Veio 70 kg de torque, só que põe no chão, então. Você vê que tudo é relativo, né? 70 kg de roda. Mas uma coisa interessante, vocês estão vendo aí na tela um comparativo de dois gráficos, né? O primeiro gráfico de potência e depois o gráfico de torque comparado desse carro na configuração atual versus a configuração antiga, quando ele já era mexido, mas era biturbo. Isso, é isso, ele tinha duas turbinas, mas eram duas turbinas maiores, né? Não era um tamanho original, ela era um conjunto inteiro híbrido. Só que o carro despejava muito mais torque, muito mais cedo, e rendia bem menos nos tempos, na rua. Assim, pro mundo, vamos dizer, mundo real, meio de transporte, você ter essa mesa de torque precoce é bom. Mas a partir de certo ponto, em carro preparado ou quando você vai pra pista, a partir de certo nível de torque, é melhor você ter uma curva mais old school mesmo, mais linear, mais crescente. Exatamente. E menos precoce, pra você ter mais controle e também judia menos aí da curva de transmissão. Tudo, cara. Eu peguei o carro quando era biturbo, ele tinha mais potência ainda. Esse carro já teve quase 600 de roda, rodava no álcool, tinha flauta com bico a mais, tinha muita coisa. Só que não passava pro chão, embreagem, não tinha nada que aguentasse sem ser multidisco, volante de motor trincou. Cara, eu tive muito problema, muita dor de cabeça com o biturbo.
planejava resolver. É só pra dizer, eu queria falar que o carro não tem mais nenhuma questão, aí ele resolveu. Agora sim. Não, era só pra te dar esse trabalho, cara. É, exatamente. Mas você... Quando você fez essa configuração no motor, você já tinha resolvido todos esses outros problemas que... Exato, eu tive um ano aí de desafios e choros e raivas e ódios do carro, que assim, tudo tava dando errado. Então assim, eu peguei o carro já com suspensão, aí a suspensão tava inteira mal instalada, mal acertada, todas as buchas estavam ruins. Aí comecei pela suspensão. Aí acabei a suspensão, começou a parte de câmbio. O câmbio tava quebrado, sincronizado nenhum ali funcionava direito, então vivia arregaçando da primeira para a segunda, não dava para trocar rápido, troquei o sincronizado, continuou dando pau. Parte de ignição, todos os componentes, todos, menos a bobina, mas todos, os bico, bomba d'água, válvula termostática, tudo deu pau, tudo. Então assim, toda hora que eu ia pegar o carro e usar, alguma coisa acontecia. Que ia viajar, alguma coisa acontecia, nunca conseguia confiar no carro. Meus pais odiavam isso aqui, falavam, meu, isso aqui vale uma grana, vende, você vai ficar tranquilo, não vou vender, vai dar certo. E deu com o single turbo, cara. Tudo bem que o single entrou, né, no final de tudo que tava ruim. Então é fácil, detalhe. É fácil dizer que ele resolveu todos os problemas, mas você já tinha resolvido todos os problemas. Mas mesmo assim, cara, mesmo resolvendo todos os problemas, o carro ainda era inconstante. E o que quebrou, que me fez colocar o single turbo, foi a turbina. Tá. Eu quebrei, se não me engano, 3 jogos de turbina. O ex-proprietário quebrou sei lá quantos mil jogos de turbina. Nada que a gente colocava aqui funcionava. Uhum. Acho que pelo tamanho que ela tem ali, ela sofre muito de calor, aí retentor, o rotor, tudo vai pro saco uma hora. Cada hora uma coisa, mas a turbina em si nada aguentava. E agora, você comentou aí da parte de transmissão, tem algumas coisas diferentes também para dali para trás, né? Tem, parte de câmbio, o câmbio, todas as engrenagens original, o câmbio em si, caixa, inteira, tudo de 1M, é 100% original. Aí o que eu tenho aqui, eu tenho um sincronizado feito, é um sincronizado de fora, até então não tive um problema com ele, ele tá assim, rodando perfeito, que é o calcanhar desse carro. Uhum. Aí eu tenho uma embreagem que é tudo que dá de cerâmica, não é multidisco, é um disco só. E tem aguentado tudo. Ela é uma embreagem nacional, na verdade é uma embreagem americana. Eu botei aqui, durou tipo coisa de 1000 km e começou a patinar. Falei, pô, mas abaixo do torque ali recomendado por eles, a gente abriu, levou para um cara aqui nacional, resolveu, ficou míssil, perfeito, fechou, resolveu. Parte de câmbio é isso. Ah, e tem um volante de motor aliviado. Esse carro tem aquele volante bimassa, né, original. Uhum. E aqui tem um volante, um single mass de alumínio. Puta, interessante. Isso ajuda muito na pegada no motor, assim. Ajuda, o giro sobe rápido e desce rápido pra caramba, cara. Puta, isso melhorou muito o conjunto do carro. Seria mais ou menos quanto você perdeu no volante? Cara, eu não pensei. Eu comprei o carro já com volante, mas era um volante de aço. Tá. Aí eu coloquei um de alumínio um pouco mais leve, mas, putz, em relação àquilo, eu não vou te dever essa informação, mas é uma boa diferença, viu? Tanto é que o giro, só do aço pro alumínio já começou a subir e descer bem mais rápido. Puta, que animal. E aí a parte de diferencial também tem diferença. O original ele já tem um LSD, diferencial de deslizamento limitado, mas se você fez troca, você já pegou esse carro com o seu sistema aí? Esse carro aqui, o ex-dono dele queria fazer prova de final com ela, então ele tinha a relação longa, assim, a primeira marcha dava mais de 90 por hora, era horrível de usar o carro. A sexta marcha, então, era para dar mais de 350, ele queria, mas o carro não é para isso. Não, é um entre-eixo curtinho, o carro de alta, ele sofre um pouco. E aí eu peguei, a gente pegou o carro, voltou tudo para trás e eu deixei o diferencial. Esse carro tem um diferencial de fora, original, o pessoal costuma dizer que, né, ela bloca sempre um lado um pouco menos, ela não é 100% blocada. E esse aqui é agressivo demais, cara. O carro, assim, tanto é que você vai manobrar o carro na garagem, ele dá umas quicadas. Né? O carro é bem blocado. E nunca tive uma dor de cabeça com ele. Por enquanto. Freio e suspensão, a gente tem bastante coisa rolando aqui. Tem, cara. Esse carro tem um kit de freio na parte da frente, na dianteira, que são as mesmas pinças que vem na M3, M4 com freio de cerâmica. Na M5, na M6, F10, é uma pinça Brembo enorme, de 6 pistões. E assim, é uma âncora, cara, pra esse carro. E aí tem um disco que é o disco que vem na M5, nas S65, nas V10, que é um disco de 385. Porque o que vem nessa pinça mesmo, o kit Brembo que eles vendem, não entrou na roda. É um disco de 405, acho. É muito difícil você ver uma roda aro 19 preenchida até a borda, né? É. Buchas e amortecedor coilover, o que você tem aí? Então, tem uma coilover, tem uma KW Club Sport. É assim, sensacional. É o
o ouro do carro, assim. Quando eu peguei o carro, eu sabia que o carro tinha duas coisas muito boas, a KW e o escape. O carro tem um Acaprovit de titânio ponta a ponta. Então, quando eu peguei o carro, eu falei, duas coisas que eu não vou tirar, o escape e a suspensão. De resto, a gente foi melhorando. Aí já veio com a KW, aí ele tem os camber plates, né? Dá pra enfiar bastante cambagem na frente, pra fazer a setup de pista, acho que ela é a ideal. Aí tem barra dianteira e barra traseira também da KW, uma barra mais agressiva na frente, uma mais soltinha atrás. Aí um ajuste de suspensão aqui mesmo. Freio traseiro, ela tem um freio que é o mesmo freio que vem no kit do Brembo GT. Tá. Porque original ela tem aquelas pincinhas vazadinhas atrás e aí, cara, eu nunca tive problemas de freio nesse carro. Estou tendo agora porque eu tô sem disco na frente, mas o carro nunca, assim, ele trava de entrar o ABS, se der no freio, cara. E os pneus também são maiores e ajudam, inclusive, na frenagem. Cara, isso, né? Ajuda. Esse pneu, eu tenho uma medida maior na frente, duas à frente e acho que umas três maiores atrás. Na frente tá de 2,55, também 19, né, roda 19. E atrás tá de 2,95. Então, assim, tem bastante borracha pra tracionar. Com todas essas modificações, ainda o carro é bastante original na parte visual, né? Poucas coisas. Você não vê, você só entregaria talvez pela pinça e a altura do carro, porque de lata mesmo é original, não tem nada assim. Tirando o aerofóliozinho, detalhezinho ou outro de estética, o carro é 100% lindo. Sim. E dentro a gente tem também o carro 100% original, né? Assim. Por enquanto. Não, por enquanto tá original. Eu pretendo, assim, fui dando os passos. O primeiro passo foi resolver os problemas do carro. Aí acabei, aí eu já queria colocar o single. Assim, eu comprei o carro já imaginando colocar uma turbina só. Tá. Por tudo, barulho, pegada, força, tudo. E aí quando teve a última quebra da turbina, eu falei, bom, é isso, foi o estupim, acabou, vamos colocar o single. Aí me endividei, fiz um famoso empréstimo bancário, consegui gastar o que eu tinha um pouco mais e resolvi. Aí agora vem a fase para também dar uma otimizada no carro para pista. Quero colocar um half cagezinho atrás, quero tirar esses bancos pesados e ruins e feios que a BMW colocou nesse carro e colocar dois bancos conchas. Legal. Aí eu acho que vai mudar já radicalmente o visual do carro. E ele já vem com esse volante opcional, né, na verdade, né? Então, esse volante ele era vendido na BMW, até hoje nas séries novas ele é vendido como aquele M Performance, né? Que são as partes que a BMW tem de opcional. E aí ele é quadradinho, ele tem a base achatada e ele tem alcântara com os ledzinhos em cima. Aí tem informação de temperatura, tem umas brincadeirinhas ali de controle de largada, ele te dá o pinheirinho ali com as cores da largada, te marca tempo de reação, marca 400 metros, 800 metros, é bem legal. Nunca usei, mas é bem legal. É bem legal. E fora essa questão aí desses acertos aí de ergonomia, enfim, de banco, tem mais alguma coisa que você quer fazer no carro? Cara, assim, eu quero... Nunca tem fim, né? Esse é um carro que eu nunca vou vender. É um carro que eu já tinha um sonho em ter ele. É um carro que eu sempre fui muito apaixonado. Ainda sou, eu olho pro carro direto e fico, meu Deus do céu, olha esse carro, cara. E assim, eu tenho algumas vontades de trocar, talvez, colocar uma tampa de carbono, colocar um porta-malas de carbono, tentar dar uma aliviada, ver o que eu consigo fazer, tirar. Já pesei algumas coisas do interior, já vi que tem muita coisa para aliviar de dentro do carro. Então eu quero dar uma otimizada e começar a melhorar o carro na pista. O foco dele é um carro mais para track day mesmo, que é chegar no... Cara, eu gosto do híbrido, né? Mas é muito difícil chegar num híbrido, ter um carro de rua que é muito bom na pista. Mas assim, quero tentar chegar no limite possível entre um carro que eu consigo usar direto para cima e para baixo, porque ele é confortável, dá para andar, não tem nenhum segredinho, assim, você anda com o carro como se fosse 100% original. E eu quero, né, chegar no final de semana, apertar ali a suspensão, enfiar a cambagem e fazer um temporal na pista. Bom que você está fazendo uso para o qual o projeto do carro foi feito. Exato, cara. Eu sempre brinco que eu sou, acho que, o dono de um M que mais usa o carro, né? Porque esse carro cresceu muito o valor de mercado. Virou um colecionável hoje, né? Assim, para mim é ótimo, mas eu nunca vou vender, então... Sim. É legal se precisar um dia, né? Uma emergência que a gente nunca sabe, o carro vale um bom dinheiro. Pra quem quiser acompanhar a saga desse carro aí, qual que é o Instagram? Cara, um M, aí eu brinquei, eu usei o finalzinho da placa 99, e aí como carro, na época que eu criei o Instagram, tava dando muito problema, eu falei, você usa um carro, então 99 Problems, um M99 Problems. Então se quiser acompanhar aí os dramas ou evoluções futuras... Exato, agora tomara que não tenha mais nenhum drama, eu acho que assim, eu instalei esse kit, cara, uma curiosidade, eu instalei esse kit com 41 para 42 mil quilômetros, o carro tá virando 50, eu rodei acho que 8 mil quilômetros em 3 meses, eu nunca usei o carro nessa frequência, tem que ir pra praia, vambora, tem que ir em pista, vambora, evento de arrancada da Full Power, vambora. Sim. Cara, eu botei, você vai ver esse carro em todos os lugares, na rua direto, e se tiver algum problema eu vou resolver e ele vai continuar. Quando é problema de dimensionamento, geralmente quebra rápido, então acho que você achou a receita aí, vai ser coisa de desgaste aí no máximo. Eu vou ter desgaste de pneu e olha lá também. Sim.
E assim, ficou perfeito. Boa. Xará, parabéns pelo projeto aí. Obrigado, viu? Valeu. Valeu aí.